Okay.
Tá seca, professor? Tá, as duas, tá sim. Tá seca a bola. A outra tá, tá pior. Tem bomba aí, tem bomba aí. Hã? Tem bomba aí, tem bomba aí, tá pior. Tá errado, você tá bom. Sai, sai. Sai, cara. Ei, tchau.
mereceu. Não, eu já tinha saído, eu não vi não. Não deu não, pra ver não. Quando eu olhei, eles gritaram. Porra! Mas não influenciou nada não. Foi a primeira não, porra, dá um susto. Passar, gente, passar. Calma, bora, bora, bora!
passa, passa. Desce, passa. Passa, vai. Vai. Liga de frente, cada um no seu. Bora, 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 bora! Boa, boa! Boa, boa! Boa, porra! Eu monto, eu monto! Bora, Xande! Bora, Xande! Agora faz o gol! Abre! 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 Você para de na frente. Leva ele, monta aí. Leva ele, monta. Você. Ei! Cruza pra ele! Bora, goleiro! Bora, bora, bora! Peitou, Lucas! Bora! Voltando, cara! Vamos jogar.
Vale, vale, vale. Vem, vem.
passa aí, deixa eu. Olha! Vira, pai! Vira! Pega a bola, meu Deus! Pega a bola! Yeah.
Boa!